foi. Mataram um inimigo. Let's go, team! Nice shot! Enemies in back lane. Yes. Enemies in back lane. Enemy spotted. Um inimigo foi morto. Mataram um inimigo. Você matou um inimigo. Um aliado foi morto. Foi morto. Onda de matança. Retreat. Group up. Mataram um inimigo. Onda de matança. Be right back. Um aliado já era. O inimigo já era. Take this jungle buff. Um inimigo. Um inimigo foi morto. Alguém do seu time morreu. Mataram um inimigo. Um aliado já era. Retreat! My adversary's a worm.
um inimigo. Out of mana. Need healing. Retreat, Rupa. Onda de matança. Coitado do inimigo que cruzou seu caminho. Um inimigo foi morto. I am sorry. Um aliado já era. Eita, mataram você. Alguém do seu time morreu. Um aliado foi morto. Mataram um aliado. Your middle tower is under attack. Let's go, team. Your middle tower has been destroyed. Mataram um inimigo. Onda de matança. Um inimigo foi morto. Segunda eliminação. Eliminação tripla. Onda de matança. Acabamos de ver um verdadeiro deicídio. Attack! Thanks! Superhero landing! 10 out of 10! Attack right tower! Okay, take this jungle buff. Group up. No problem. Wait. Ultimate is ready. Wait. I hunt you down. Let's go, team. Um aliado foi morto. Mataram um aliado. Ups, você morreu. Alguém do seu time morreu. Let's go!
On my way! Your middle tower has been destroyed. Help! Alguém do seu time morreu. Muito bem, menos um inimigo. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. Group up! On my way! Superhero landing! 10 out of 10! I'm going ham! That's a good boy, Ken! Coitado do inimigo que cruzou seu caminho. It's gonna be alright! Let's go, team! Eita! Mataram você! Mataram um inimigo! Um inimigo foi morto! Mataram um inimigo. Um aliado foi morto. Eliminação dupla. Out of battle. Um aliado já era. I have returned. Retreat. On my way. Be careful. Retreat! On my way! Let's go, team! Mataram um aliado. Um aliado foi morto. Onda de matança. Dois na sequência. Você... Acabamos de ver um verdadeiro deicídio. Your middle phoenix is under way. That's a good boy, Kay.
Um inimigo foi morto. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. Um inimigo foi morto. That was insane. Attack the Titan. Attack yes! the Titan. The Titan. On my way. Um aliado foi morto. Alguém do seu time morreu. Menos um inimigo. Continue assim. Um aliado já era. Retreat! Te mataram. Alguém do seu time morreu. Senhoras e senhores, uma matança de deuses. Quiet. Retreat! Defend the Titan! Defend the Titan! Your middle phoenix is under attack. Ultimate Your middle is ready. Phoenix has been destroyed. Defend the Titan. Retreat! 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 10 out of 10. Touchdown! Attack! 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 Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. Menos um inimigo. Continue assim. Mataram um inimigo. Keep it real. Attack the Titan. Superhero landing. 10 out of 10. Good game. Woo!